assunto ne ato usi ministro assunto parlamentares no comunicação social Francisco Jerónimo, hafoin participa ia plenaria hori rona intervenção deputado Sira ia parlamento nacional segunda semana ne. Francisco ateten durante pagamento subsídio a cada família ia município sa nalurisin rua, beneficiário balung maximo dobro. Tambane parte governo rasik se buka tuir beneficiário nebesimo subsídio dobro, hori processa tuir dalang legal. How la fixa mai be por volta de ya rihum baleteng ribuan baleteng na barat mebe haula fixa ni nomor au dere dan kar reclamação se rese resolve voto mebe nomor mebe maka reclamado se hal verificação lo los quando los ona se hal pagamento mesmo que estar emergência ramata pagamento continua direito na tem se reclamar ya contexto lista la tan la lista naran la ia la buat sirota nema halo formulário reclamação acontece então halo reclamação presenta fa reclamação. Reclamação ser nehoto mai fila fali, se lor mai se halibur hamoto, lor mai governo, ministério estatal, halo verificação tia, depois lor fala mai ministério solidariedade haltan, loso, ta este hoto los ona, e o pagamento. Serviço ne, quando é uma dados ne, mai de repente tava fala halibur nene, e tu pode ser bar mai buat ne loso tona ga. Se se ta halo verificação sim, e ta hoto hoto carga verificação na sai los dia cleu, mai ver acontece caso balo ne beta la beta. Acontece. Ne Ronay ne Emma sempre ia buat tidak nebe faya ne. Nebe ida ne ita amimos hari ida ne kami hadiah kita fali para kembali konfirmasi solusian. Governante ne informa hafoin prosesu pagamento governo mo simuona reklamasaun hamutu kurihung sanulu resing ida resin. Francisco compromete reklamasaun sirane se resolve ia tempu besik tambah se ia prosesu verifikasaun hafoin halo pagamento filafale. Kerinur Santos, Elugayu, GMN.